Fala, rapazes, tudo certo? Jeff Léo aqui mais uma vez. Cara, que saudade que eu tava de poder gravar. Confesso que eu não gravei antes porque realmente tava bem enrolado, uma correria louca. Quem me acompanha no meu Instagram, inclusive já vou deixar aqui. Quem me acompanha no Instagram sabe a loucura que tá sendo, cara. Esse ano tá rolando muita estrada, a gente tá viajando toda semana. Cara, pelo menos duas agendas por semana. Durante o estúdio aqui, durante a semana, tô aqui dentro do estúdio, pique louco. Mas bicho, finalmente vim mostrar pra vocês, fazer o review oficial do meu pedalboard 2023.2, né? Pra quem me acompanha sabe que no início do ano aí eu migrei pra Quad Cortex, fiquei aí alguns meses com a Quad Cortex. Cara, assim, minha experiência foi uma experiência incrível, totalmente nova, né, pra quem já tava acostumado ali, familiarizado com o som da HX Stomp. Mas, bicho, uma nova possibilidade, nova sonoridade, né, sons de amplis muito mais reais, muito menor, né, aquele pedalboard menorzinho, bem small, bem enxugado. Mas, cara, a curiosidade me levou para as novas escolhas, para esse novo pedalboard, que vocês já sabem, né? Porque eu já mostrei, já postei fotos, já postei tudo. Postei até alguns vídeos de algumas lives. Mas então, galera, vou destrinchar hoje, pedacinho por pedacinho, signal chain, como eu utilizo cada pedal, como eu utilizo, cara, o meu loop de efeitos e os queridinhos da noite, minhas novas simulações de amp. Então, sem mais delongas, vamos lá, vamos começar pelo signal chain, né, galera? E eu vou mostrando, tipo, o sinal passando por cada processamento, desde compressor, equalizador, drives, modulações e assim por diante. Agora no início você já teve uma prévia da sonoridade que eu tô podendo tirar agora, as novas possibilidades que eu tô podendo ter com esse pedalboard. E cara, vamos lá, vamos explicar tudinho, mas vamos lá, antes de qualquer coisa, cara, poxa, dá um trabalho absurdo fazer esse conteúdo, prepara a luz, câmera no esquema, começa a recar Pro Tools, cara, depois tem toda a montagem. Bicho, é um trabalho absurdo que eu tô fazendo sozinho, tem ninguém aqui comigo. Pô, se você puder me ajudar, já deixa o seu joinha aí, já se inscreve no canal, isso ajuda demais, compartilha com todo mundo, beleza? É bem rapidinho, não vai tomar muito seu tempo. E vamos voltar pro conteúdo do vídeo, galera. Vambora! Beleza, galera, vamos lá, sem mais enrolação, vamos partir aqui pro nosso pedalboard Signal Chain, galera, por onde tá começando tudo. Uma informação bem interessante, cara, o que eu tô utilizando agora, aqui ó, você pode ver que minha guitarra está sem fios, eu tô usando essa maravilha aqui, ó, a G10 da Behringer. Cara, vou estar mostrando mais detalhes pra vocês. É o que eu tô utilizando nos shows agora, sem fio, bicho. Já fiz até um reels no meu Instagram mostrando a distância até onde eu consigo ir. Cara, atende 200% assim a minha necessidade. Mas tudo começa aqui, né? A guitarra entra no compressor, no SP Compressor, esse carinha aqui. Beleza. Som sem o compressor. Somente com a simulação de ampli, ó, desligar reverb, desligando tudo. Com o compressor. Eu costumo variar bastante, galera. Nesse compressor aqui, normalmente eu tô usando ele sempre em modo low, né? Aquela compressão bem fraquinha, você quase não sente, né? E eu costumo usar bastante, dependendo do que eu tô gravando, o modo mid, né? Compressão um pouco mais aparente, na verdade bem mais aparente. E, ó,
Joguinho a chavinha pra baixo. Funciona muito bem na hora do country, né? Mas a grande maioria das vezes está no modo low. Vamos voltar aqui. Saindo do compressor, entra no meu equalizador, galera. Isso aqui, o GE7 da Boss, né? Eu, para essa guitarra aqui, para minha telezinha que vocês já conhecem, aqui, ó. Vocês já estão familiarizados com ela. Eu gosto muito do som dela, eu acho que o som dela já é bem pronto, né? Tem a possibilidade de defasar o captador da ponte quando eu quero, então normalmente eu deixo desligado. Mas se eu estivesse usando uma Les Paul, por exemplo, eu estaria cortando ali volta de 400 Hz, que é uma frequência que embola um pouquinho, né? Descendo um pouquinho, 2 dB mais ou menos, só para desembolar. E o que eu deixei presetado aqui para essa guitarra é quando eu quero um pouquinho mais de médio, você pode ver que eu estou cortando um pouquinho de 800 Hz, né? Nessa distância não deve estar dando para ver. Cortando um pouquinho de 800 Hz, só para desembolar um pouco nas médias. E subindo um pouquinho de 1,5, só para trazer aquele nasal que é interessante. Ó, sem o equalizador. Com. Captador do braço aqui, ó. Sem. Com. Beleza? Saindo do meu equalizador da Boss, entra no meu buffer da DMT. Esse carinha aqui com meu roxinho. A DMT teve esse cuidado de botar minha carranca aí no pedal, mas ainda bem que não influencia no timbre. O buffer nada mais é do que um mini pré ali ativo, né? Que ele mantém o sinal íntegro do início ao fim. Para quem não sabe, os pedais da Boss já tem buffers internamente neles, mas na minha humilde opinião o buffer nunca é demais, então... Vocês podem ver que eu tenho 2 pedais da Boss aqui, então no caso eu tenho 3 buffers, né, no board. Então não tem o menor problema com sinal. Até porque eu uso os custom calls, meus cabos da vida. Então a minha preocupação de longe é ter perda de sinal, porque eles dão conta do recado perfeitamente. Mas beleza, saio do buffer, entra na Saturno. Saturno vocês já conhecem, né? A minha gerenciadora aqui do board. É o meu looper de efeitos, é meu MIDI control. Então, vamos lá, sem mais enrolações. Aqui eu faço o gerenciamento dos overdrives, né, e faço meus comandos MIDI. Vamos seguindo a linha aqui dos overdrives, depois eu vou falando sobre MIDI com vocês. Primeiro, Morning Glory. Segundo estágio, Saturnine, né, vou mostrar aqui para vocês. Morning Glory é esse amarelinho daqui, vocês já conhecem Morning Glory, né? Isso aqui é o Morning Glory da DMT. O verdinho, que é o meu segundo estágio, Saturnine, que eu já falei muito sobre ele, é uma fabricação própria da DMT, incrível, não consigo viver sem. E terceiro estágio já é um distortion, que é o Angry Charlie, com a modificação do Andy Timmons, a chavinha ali de clipagem, que eu, cara, sou apaixonado. Vamos lá, primeiro estágio, Morning Glory. Vou botar aqui o clean. Morning Glory. Olha como que ele respeita, cara, a dinâmica que você vai tocando.
pra vocês um reverbzinho, né? Só pra gente trazer um pouquinho de vida. Trocar o reverb aqui. Vamos lá. Glory, vocês já conhecem, apaixonante. Vamos lá, segundo estágio, Saturnine. Aqui eu tenho a soma, né, no meu terceiro switcher aqui, eu tenho a soma do Morning Glory com o Saturnine, um pouquinho mais ganho, né? Agora nós vamos pro nosso Angry Charlie. Isso aqui é drive de sujeito homem, né, cara? Isso aqui é drive de gente séria. Então, já não é um drive, né? Já é puxado pra uma distorção. Mas vamos lá. Música.
Aqui no B, eu tenho até algumas somas, né? É, por exemplo, o Saturnine com o Angry Charlie, só para deixar ele um pouquinho mais nervoso. Beleza, aqui a gente finaliza a minha parte de drives, saindo dos overdrive, galera. Pedal de volume, né? Todo worshipeiro Nutella tem tem o seu pedal de volume para poder fazer o quê? O seu swell. Inclusive, swell combina com esse cara aqui, né? Deus, né? É verdade ou não é? E beleza, galera, sai do pedal de volume, entra na HX Stomp e aqui a gente começa a brincadeira da novidade desse pedal board. HX Stomp somente para efeitos, galera, só efeitos. Então vamos lá, vou fazer um bate-bola aqui entre HX Stomp e controles MIDI junto da Saturno. Até porque é pela Saturno que eu controlo a HX Stomp. Vamos lá. Eu desço um banco para o banco Z. Aqui eu tenho Bank Up, Bank Down da HX. Ó. Beleza? Vamos lá. Aqui eu estou utilizando só para minhas modulações, efeitos como pitch, né? Modulações como vibrato, chorus, Leslie. Estou usando o HX como drop para fazer tipo guitarra barítono, né? Isso é uma parada que eu tenho falado bastante, a galera tem me perguntado muito. Vou mostrar para vocês aqui, né? O que é a guitarra barítono, galera? É a guitarra, ela tem uma escala diferente, o tipo de cordas são diferentes e ela é uma guitarra afinada em si. Então, se eu faço um acorde de Mi maior, na verdade eu estou fazendo Si. Isso está sendo utilizado demais, mas demais mesmo, lá fora, pela galera da Bethel, a galera do Worship em geral, né? Inclusive, saiu uma música recentemente da Bethel, chamada Holy Forever, que ela começa exatamente com a guitarra barítono, né? Ela começa... guitarra barítono aquilo ali, galera. Então, assim, isso tá muito em alta. É uma guitarra que ela preenche muito bem, assim, quando a gente tá trabalhando com modulações, com ambiências, né, cara? Olha isso aqui, ó.
Olha isso, bicho, olha isso. Aqui eu tô trabalhando em dó, tá? Bicho, isso aqui já valeu a HX Stomp toda pra mim, assim, o fato de não precisar ter uma guitarra barítono, embora eu queira, mas não preciso, só por conta desse efeito, né? Aí vamos lá, os outros, vou mostrar algumas coisas. Oh, cara, reverb, bicho, olha isso aqui da HX. Se eu não quisesse usar o meu reverb, que eu já vou falar dele, deixa eu até desligar ele aqui. Se eu não quisesse usar, ó. Olha esse som. Então vamos lá, vamos continuar a brincadeira. Pog, né? Aqui eu boto um oitavador, né? Um pra cima e outro pra baixo. Do outro lado aqui eu tenho um oitavador também, só que só a parte do grave, né? Se fizer um reforço para os drives é bem legal. Pra caramba também. Mostrar o AMI, cara. Isso aqui é muito legal, cara. Isso aqui foi uma brincadeira que acabou dando certo. É, na verdade não é um AMI, né? É um micro pitch shifter, né? Cara, isso aqui é apaixonante demais. Vamos lá, mais o que? Leslie, né? Aquela caixa Leslie que a galera usa para poder colocar os Hammonds. Aqui, galera, eu fiz um preset, assim, bem inspirado naquele pedal da Walrus, né, Julia, né? E aqui eu tenho a opção de ligar só o vibrato. Desligar o drive, né? Coros.
utilizar. Aí aqui eu fiz uma automação para poder ter mais esse efeito bem mais forte, né? Deixa eu desligar o delay aqui, para vocês sacarem. Mais um vibrato. Beleza. Trêmulo nunca pode faltar, né, galera? E um detalhe interessante que a Saturno, ela já sinca o tempo do trêmulo no tap tempo e o tempo do DD500, ó. Que eu fiz umas automações aqui dentro da HX Stomp. Eu quis mudar a onda, deixei uma onda mais quadrada aqui, ó. Antes estava uma onda mais senoide, mais redondinha. Deixei uma onda quadrada. E no meio eu mudo, na verdade, a velocidade, eu dobro a velocidade. Pra fazer um lance um pouco percussivo, né? Tipo... Detune. Reverb. O detune, galera, aí ele tem dois efeitos, né? E o meu objetivo foi tentar trazer a ideia do micro pitch shifter que eu tinha no meu H9, que eu tive há alguns anos atrás e eu sinto falta. Não é perfeito igual ao do H9, mas funciona bem parecido. O que é um micro pitch shifter? Eu desafino bem pouquinho para menos e para mais. Então eu vou fazendo tipo na onda de um coroizinho ali, ó. Junto com Dimension, fica maravilhoso. Aqui, ó. Vamos lá. Beleza, galera, terminamos aqui a parte da HX Stomp, só para poder mostrar para vocês como que ela está sendo utilizada. Está sendo utilizada como uma máquina de efeitos, né? Saindo da HX Stomp, a gente entra no meu delay, né? No meu delay da Boss, o DD500. E basicamente, cara, é delay, não tem muito o que... Vou mostrar para vocês alguns tipos de delays que eu utilizo, né? Conforme eu vou mudando os bancos, os presets são sempre os mesmos, só vai mudando a figura. Então eu tenho três presets aqui no banco 1, né? No A eu sempre deixo o dotted, né? Um, dois, aqui, ó. Sem delay, sem reverb, vamos lá. Aqui nesse 1A, eu tô deixando tape com modulação, né? Bastante modulação. Tentando chegar próximo ali de um El Capistan.
O backup está imbatível, então vou falhar miseravelmente, mas é bem parecido. Mas vamos lá. A gente só muda para o quarter, né? Faz o quarter. E aqui a gente dobra. Beleza? Banco 2. Dorit. Digital. Delay digital mesmo. Tem muito mistério, né? Aquele Dorit que todo mundo do USP sabe, né? Mais alto, feedback mais baixo para não dar aquela embolada. Mesma coisa, mesmo padrão. Aqui eu coloco em quarter, né? E aqui eu dobro. Aqui eu já costumo deixar um pouco mais alto que eu utilizo para outras funções, né? 3. É um delay digital também, que eu filtro bastante ele. Você pode ver que ele é bem filtradinho, ó. Feedback um pouco mais longo. Mesmo padrão aqui, a diferença aqui é que no 3C eu coloco um delay para solo. Aqui é o meu delay para solo, né? Delay bem curtinho, né? Mas só para dar uma ajuda ali para sustentação na hora do solo. No 4, eu tenho alguns efeitos, como o pattern. Você vai sentir um pattern pulando da esquerda para a direita aí, se você estiver ouvindo de fone.
E assim a gente vai embora, né? 4B, reverse. Apaixonado, cara, no reverse, para poder trabalhar a ambiência, trazer um pouco de movimento. 4C, Shimmer, queridinho aí, né? Pode ver que eu uso o Shimmer bem baixinho, eu não gosto dele pintando muito, eu acho ele muito enjoativo. Mas tá aí, pra caso eu precise, né? Bloco 5. Meus ping-pongs. Então, se você tiver de fone, você vai sacar aí. De um lado, Dorit. De outro lado, Quarter. B, eu tenho ping pong também, só que em vez de ser Dora de quarter, é um quarter, e do outro lado, metade, né? E no C, eu tenho já não é um ping-pong, né? Mas na verdade é um delay, um Dorit e um Quarter, sendo que em vez de eles serem paralelos, né, um para cada lado, ele é em serial. Então ele gera uma repetição de cauda bem diferente. Isso, acho que de delay chegamos no fim, né? Vamos partir agora aqui. Saiu do meu delay, veio pro meu reverb, né? É um meu primeira experiência que eu tô tendo com esse reverb, assim, ainda tô me acertando com ele ainda, né? Mas assim, tô me entendendo com ele, que é o Source Audio Ventris, né? Vamos lá. Só ele aqui agora. E ele eu também controlo pela Saturno. Que é, a princípio, eu só estou chamando 4 presets, mas via MIDI eu consigo chamar até 127 presets, se eu não me engano. Mas 4 estão me atendendo perfeitamente. Vamos lá. Primeiro, é um room menorzinho, mais curtinho, mais escondidinho, né? Esse reverb é muito legal, que eu tenho a possibilidade de misturar dois reverbs, o que eu não curti muito. Não encontrei um mix que fosse legal. Então, estou trabalhando somente com um reverb por vez, né? Esse é o primeiro reverb, né? Um room, onde eu faço as minhas bases. O segundo reverb também é o room, só que ele já tem bastante modulação,
um pouco mais alto na mix e um pouco mais longo, né? Questão das minhas modulações, das minhas ambiências, aliás, fiz meio com modulação, gente, me desculpa. Terceiro reverb já é um reverb da própria Ventris, se chama Mod Verb, né? Bem mais cauda, bem mais profundo, você sente um reverb bem pesadão. Até desligar o delay para ele não ter nenhuma influência, né? Olha só. Bem pesado, bem presente, bastante modulação, né? E, por último, um shimmerzinho também no reverb. É isso, galera, meus reverbs são esses, e vamos para a atração, vamos para a atração desse pedalboard, essa novidade, que é o Ruby e o Dream. Eu vou estar mostrando para vocês agora separadinho o som de cada um, e esses pedais, galera, eles me trouxeram uma pulga atrás da orelha muito grande, assim, porque eles são idênticos. Aos amps, até os defeitos. Eu falei sobre isso nos stories e eu vou estar mostrando para vocês alguns vídeos que eu tenho visto, tanto da galera da Battle, né, tipo Dave Hislop, o Kenny, o pessoal da Elevation ali, né, o Edward. Cara,
Acho que esses pedais eles estão trazendo de volta a sensação de fato de tocar no ampli e ter que lidar e lidar bem, aceitar os problemas de um ampli. Without the bass and drums. It's wide, it's gritty, it's awesome. Here's the Kempers. Nem sempre amigável com todos os drives, como o digital é, né? Eu fiquei muito tempo com a HX Stomp e ela me acostumou muito mal, porque tudo soa muito bem, todos os drives soam bem na HX, né? E isso trouxe pra gente, falo pra gente, porque eu me sinto assim, né? Isso trouxe muito pra mim, uma zona de conforto muito grande. Então, quando eu peguei esses pedais, eu falei assim, opa, calma aí, não tá suando. Assim, no meu ouvido estava soando feio, então eu comecei a ter que voltar para as minhas referências maiores, que são meus gurus da guitarra, assim, a galera lá de fora, o Hislop, toda essa galera que eu falei. E eu comecei a ver que é isso mesmo. O ampli de verdade, ele tem uma crocância, ele tem um chiadinho nas altas ali, quando você satura muito ele. E tá tudo certo, tá, galera? Tá tudo certo, a gente precisa voltar para essa essência, até porque isso tá virando tendência novamente e a gente precisa se atualizar, né? Então eu vou estar mostrando para vocês. Esse é o som do Ruby, só o Ruby, beleza? Deixa eu tirar aqui o reverb. Ruby com saturação. Com distorção. Beleza? Agora vamos partir pro Dream. Você vai perceber que o Dream, ele é muito Fender. Muito Fender. Inclusive, quando você satura muito, ele fica estranho igual o Fender. Quase, a gente fala que ele tá parecendo que ele tá abelhando ali, mas cara, é isso mesmo. É isso mesmo. Se você pegar um Twin Reverb, um Deluxe, ele vai soar exatamente assim. Ele vai abrir o bico. Então, vamos lá. Esse é o Fender. Fender na saturação leve. Até aí tudo bem, né? Mas vamos lá.
como é que ele já começa a... Agora com a distorção. Aí tu acha estranho, mas quando a gente coloca os dois, cara... Nossa, mano, é um negócio de louco. Olha isso aqui. Bicho, fala pra mim. É especial, cara. Especial demais. Então, gente, vamos se acostumar com essa nova sonoridade, né? Esse som mais ardido ali, né, cara? Puxado pras altas. Isso é som de ampli, tá? Então, vocês vão começar... Se vocês começarem a observar, vocês vão começar a notar que, de fato, isso tá começando a aparecer muito. Muito no som que a gente ouve, né? Nossas referências lá de fora. Beleza? E, cara, esse é meu pedalboard 2023.2, né? E... é isso. É nóis. Galera, então é isso. Esse é o meu novo pedalboard 2023.2. Tô muito feliz com esse resultado que eu cheguei, cara. Graças a Deus. Preciso agradecer a todos os meus parceiros, né? A Mesh Pedalboard, DMT Pedais, a Custom Cole, cara, de cabo, Wall Music, Custom Shop, C Borges, que é, bicho, maior revendedor aí, certificado também, né? Da Neuro Brasil. Lá você consegue comprar sua Quad Cortex, sua Sur, assim, uma infinidade que eles são representantes. O Renatinho Luthier, que é o cara que cuida das minhas guitarras, viu? Luthier, que eu não abro mão. Recomendo a todo mundo aí, a galera que for do Rio, né? Recomendo também, seja qualquer coisa, regulagem, concertos em geral, o Renatinho sempre dá conta. Beleza, galera? Queria deixar aqui também os meus amigos da Pro Shows, né? A Ivana, o Milton, galera, gente fina demais, né, que estão aqui sendo representados pela Behringer Brasil, através do AG10. Tô feliz demais com essa amizade que Deus me deu. E, cara, também não posso esquecer da galera da Mr. Tony, mano, galera lá do canto do Brasil, mas que envia pra qualquer lugar desse país, cara, que guitarras. É uma loja, assim, que me surpreendeu muito, porque só equipamento de ponta, pedais que eu só via pela internet, eu encontro lá na Mr. Tony, meu amigo Jetson, meu amigo João, Pedro. Cara, obrigado por vocês investirem, por vocês apoiarem meu ministério, meu trabalho. Eu só posso ser grato a Deus pela vida de vocês. E é o mínimo que eu posso fazer de estar carregando vocês comigo para todo lugar que eu vou. E é isso, gente. Em breve teremos mais uma parceria sendo anunciada. Quem já pescou alguns easter eggs aí que eu postei nas minhas redes, já sabe do que eu tô falando.
Mas, cara, tá vindo coisa boa. E é isso, galera. Forte abraço.